Ash, estamos aqui para jogar um jogo que eu não mostrei pra vocês. Já tô no nível 7, não. Que pena. Ai, que pena, nos anos passados. Pelo amor de Deus. Então, eu já joguei muitas fases. Vocês. Você se chama Fernanda? Hoje. Eu não sei o que que eu fiz, mas eu passei uma coisa impossível. Foi naquele jogo lá do Budok, que faz corrente. Então, vamos jogar esse jogo que eu não joguei, só que eu gravei a primeira fase de Tanfés. É, só que... Nossa, eu era muito ruim. Só que... Espera. Não tá aparecendo meu volume. Acredito. Eu tenho que falar alto. Você tá me ouvindo? Não? Pena. Você é surdo. Tá surdo. Olha, meu orelho. Não tô conseguindo ver o som. Porque eu tirei todo o som. E aquilo lá é só pra ouvir, né? Sabe? Não tem nada aqui, ó. Som. Então, eu salvei alguns dados de gravação e então eu vou rodar o... Oi, pessoal! Quer dizer, mandaca! Vamos jogar Dragon Rios, é a primeira fase.
Desculpa, gente.
socorro.